Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estou de volta aqui para o nosso canal e hoje eu trago para vocês dois arquivos para vocês utilizarem aí no tema Páscoa, que são esses aqui que vocês estão vendo. É a caixa pirâmide e a caixa milk. Nós vamos montar aqui juntinho. E para quem quiser baixar esses arquivos, eu já deixei o link aí na descrição desse vídeo. Todos os vídeos que eu estou postando, a maioria deles de agora para frente, eu vou disponibilizar arquivos para vocês. Então, se você está aqui no meu canal pela primeira vez e não é inscrito, se inscreva no canal para você não perder os próximos conteúdos. Já tenho outros vídeos postados aqui no canal, no qual eu já disponibilizei arquivos. Nesse mesmo link que vocês vão entrar aí para baixar esses arquivos, ele é o blog do canal, é um blog que foi feito assim de maneira improvisada. Eu vou arrumar uma outra maneira de hospedar esses arquivos para colocar para vocês, mas por enquanto, devido à minha falta de tempo, eu não tive condições de fazer isso. Então a gente vai indo com o blog mesmo. Os arquivos estão com a resolução boa, configurados lá em A4 já para vocês trabalharem, tá? Então é só baixar e utilizar. Daí aqui eu tenho também os apliques que eu já cortei. Eu deixei os arquivos lá para quem quiser, para quem ainda não tem plotter de corte nenhuma, fazer o corte com a tesoura, mas isso não impede, se você tem uma plotter de corte, utilizar também, né? Quem sabe trabalhar com plotter de corte aí sabe que é possível você colocar as linhas de corte. Então, de qualquer maneira vocês vão poder utilizar. Daí aqui eu já tenho já os apliques, né, de coelhinho. Esses maiores aqui é para caixa pirâmide, esses aqui é para caixa milk, que a gente vai montar juntinho. Tá bom? Então, primeiro nós vamos dobrar aqui as abas da caixa. Então, pessoal, depois de criar todos os vincos, a gente vai colar. E eu estou utilizando ultimamente cola de silicone, tá? Porque ela seca super rápido. Então, eu estou apaixonada por essa cola. Daí, pessoal, eu trouxe aqui para vocês duas opções. Ou vocês podem utilizar a fita de cetim e fazer aquele laço simples de amarração. Ou vocês já podem trabalhar com um laço assim, ó. Esse lacinho aqui foi o que fiz. Aqui eu tô utilizando uma liguinha. Não sei se vocês vão conseguir visualizar no vídeo, mas isso aqui é uma liguinha, não tem costura nenhuma. E aqui eu coloquei um pedacinho de fita de cetim mais estreito pra gente fazer a amarração. Aqui também eu fiz da mesma forma, porém não é com liguinha. Eu utilizei a fita de cetim, a mais fininha que tem, para poder fazer a amarração. E olha só tem um nozinho aqui. É super simples, a gente junta. Eu vou vir mostrar para vocês depois como que é que eu faço esse laço, tá? Daí, pessoal, caixa milk montada, nós vamos montar agora a caixa pirâmide, que é super simplesinha. Olha só. Agora, pessoal, nós vamos montar os apliques. Esses aqui menores são os apliques da caixa milk. Então, eu vou pegar aqui a fita banana ou fita dupla face, né? E vamos montar o aplique, tá? Eu quero dar um relevo para esse aplique. Então eu vou montar ele em três camadinhas. I know where we can go.
It's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. E olha só que lindo que ficou, pessoal. Aqui, pessoal, a iluminação não tá muito legal, então vocês não vão conseguir ver direitinho, mas ficou super lindo pessoalmente. Pessoal, eu estou gravando aqui de forma improvisada. Como vocês sabem, é muito corrido pra mim. A gente ainda continua trabalhando, ainda tem bastante pedidos pra entregar. E conciliando tudo, né? Quem me acompanha há mais tempo já sabe que eu tenho um bebezinho pequeno. Então, se eu for ficar esperando organizar todas as coisas para colocar conteúdo aqui no canal, eu não vou conseguir colocar. Então eu resolvi fazer dessa forma mesmo, parar tudo que eu estou fazendo e gravar para vocês e disponibilizar o arquivo aí para quem precisa começar a trabalhar, né? Aproveitar essa Páscoa para ganhar um dinheirinho, né? Então, pessoal, se vocês gostaram desses arquivos aqui, podem ir lá no blog baixar. Se você gostou, não se esqueça de avaliar o vídeo antes de sair, deixar seu comentário aí, compartilhar esse vídeo em suas redes sociais para ajudar no crescimento do canal, tá bom? Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Aguarde o próximo, porque já tem o próximo preparado, que vai ao canal amanhã, tá bom? Então fique ligadinho no canal. Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Um super beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!